Hogwarts Legacy está sendo cancelado por ser transfóbico. Mas como o jogo pode ser transfóbico, sendo que tem como criar até um personagem trans? A principal razão que as pessoas estão boicotando Hogwarts Legacy é por causa da sua associação com J.K. Rowling, que é a autora de Harry Potter. Ela foi acusada de fazer comentários transfóbicos em várias ocasiões nos últimos anos. Existe até mesmo um site onde mostra todos os comentários dela. Sério, tem muita coisa ruim. Lembrando que ela não tem participação com a criação de Hogwarts Legacy, mas por ser do universo Harry Potter, que ela é a autora, ela vai ganhar os royalties. E por toda essa polêmica envolvendo a criadora de Harry Potter ser transfóbica, muitas pessoas decidiram boicotar o Hogwarts Legacy antes de seu lançamento, o que não deu certo porque o jogo chegou a 1,2 milhões de jogadores simultaneamente na plataforma da Twitch. E seu trailer tem mais de 32 milhões de views no YouTube. Então as pessoas tomaram uma decisão que, na minha opinião, eu acho errado. Como não conseguiram cancelar Hogwarts Legacy antes do lançamento, eles querem cancelar quem joga o jogo.